linda! Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo de comprinhas e um recebido pra vocês. Eu vou mostrar todas as minhas comprinhas do mês e um pacote de recebidos que eu achei bem legal, que eu recebi um pacote da China que eu gostei bastante, aí eu resolvi compartilhar com vocês. E como esse mês a minha cara pipocou, eu tô totalmente de espinha, eu resolvi investir em produtinhos para a pele. Eu não tenho o hábito de cuidar da pele assim, tipo, oh meu Deus, eu tenho que cuidar, sabe? Eu sei que eu deveria ter esse cuidado, mas eu não tenho, e agora eu resolvi meio que acordar pra vida e começar a querer cuidar. Por indicação da Tati, eu comprei essa base da MAC, que é NW22, e comprei o pó também, que é o Medium Dark. Eu comprei esses dois e deu em torno de 200 e alguma coisa. Eu achei o preço muito, muito salgado. Mas como eu estou desesperada com o meu rosto, eu falei, não, é um investimento pra minha pele. Depois a gente volta a usar o mais baratinho, né? Mas é, eu comprei e tô adorando, gente. De verdade. Eu tô adorando, porque a qualidade é outra, né? O produto cobre bem e tal. Então, eu tô super apaixonada por esses produtinhos. Apesar de eu achar o preço muito carinho, eu tô gostando bastante. Eu acho que acaba valendo a pena, né? Eu comprei também pro rosto. Já essas foram indicações da Lu, da Luana Viana. Ela me indicou esse gel concentrado aqui, que você coloca um pouquinho dele na mão e lava o rosto diariamente, de manhã e à noite, que é da La Rocher. E ela falou também sobre esse daqui, que é da Terra Skin, que é o Terra Acne, que é um gel esfoliante. Esse daqui já é pra usar 3 vezes apenas na semana, e esse aqui você pode usar em uso diário. Então eu comprei os dois, quero comprar ainda o tônico da Clinique, que elas me indicaram. Tanto a Tati quanto a Lu falaram, ah, eu compro o tônico da Clinique, que também ele é muito bom e tal, e aí eu vou comprar outros produtos. Vocês, meus amores, que conhecem esses produtos de pele, se tiver algum pra me indicar, que vocês falarem que é ok, eu sei que não é certo fazer dessa forma, o legal é você ir numa dermatologista, ela te passar as coisas certinha, mas eu gosto de saber o que vocês estão usando e tal. Eu pretendo ir numa derma, gente, eu preciso, porque as espinhas estão muito, muito mesmo. É. Eu recebi da Wolesale Pulling, eu acho que é assim que se pronuncia, eu vou deixar o nome escritinho aqui embaixo. Eu recebi um pacotinho com muitas coisas fofas que eu falei, ai, as meninas vão amar, ver. Primeiro foi esse casaco aqui do Mickey, olha só, esse Mickey lindo aqui com os colares assim de funkeiro. Super lindo, cinza. Eu adorei, super quentinho. Amei, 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 amei. Recebi também de lá essa bolsinha de raposa. Gente, que bolsa mais fofa. Eu adoro esse tipo de bolsinhas. Eu acho que dá tipo uma alegria ao look, sabe? Um look bem basiquinho, você coloca uma bolsa dessa. Dá todo tipo um que é a mais no look. E ele é bem bonitinho, é bolsa de lado. Eu também adoro bolsa de lado. Eu achei ela muito bonita. E vem também da China esse casaquinho aqui, ó. Ele é muito bonito, todo florido. Ele é cinza. Aqui ele é transparente, na parte do braço ele é todo transparente. E nessa partezinha aqui, ele tem um outro véuzinho cinza. Dá uma transparência, mas não tanta quanto a do braço. Eu achei ele muito bonitinho e ele é bem levinho. Só que o tecido é um pouco, digamos assim, bem frágil. Então você tem que tomar muito cuidado, porque eu acho que em qualquer momento ele pode rasgar. Recebi de lá também esse casaquinho aqui, super lindinho, todo florido, muito bonitinho, super quentinho também. Ótimo pra você colocar naquele vestidinho seu basiquinho, você coloca esse casaco, dá tipo um upzinho. E eu achei ele muito lindo, muito fofo. Gente, me responde o que é esse casaco aqui. Ah, muitos vão me julgar, mas olha só, ele é assim, todo de paninha, de toalha, parece toalhinha. E o capuz dele tem orelhinha. Eu achei muito lindo, muito fofo. Eu adoro esse tipo de casaco assim pra usar em casa. Confesso que eu até iria no centro de Caxias usando ele sem problema nenhum. Se bobear vai acontecer isso, gente, porque eu achei muito fofo. Eu amei. Ele tem orelhinhas e ele tem até, gente, um rabinho. Mas o rabinho dá pra você tirar. É claro que eu não usaria isso aqui no centro de Caxias com o rabo. Mas dá pra você tirar o rabinho e aí fica somente o casaquinho assim, bem bonito, pra você arrasar. É. Você vai chamar um pouco de atenção com esse casaco, mas tudo bem. Eu acho que é essa a intenção. E de lá também eu recebi esse saco lotado de coisa pra cabelo. Gente, são várias coisas diferentes. Tipo, essa tiara aqui é meio bem normal, ela só puxa o cabelo pra trás. Mas tem umas coisas bem diferentes daqui, que é um trequinho pra colocar topete, é, negócio pra fazer coque.
Tem muita coisa diferente aqui. Eu não vou mostrar um por um, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Mas vocês vão ver vários vídeos usando esses acessórios diferentes aqui no canal. Eu achei bem interessante mostrar pra vocês algumas coisas lá da China pro cabelo que são diferentes e que dão um resultado bacana, sabe? Tem muita coisa bacaninha aqui, mas muita coisa mesmo, muita miudeza que é bacana. Por exemplo, olha esse negócio, parece um negócio de unha, mas não é, pra fazer trança pro cabelo. Não, nem eu sei como é que eu vou fazer ainda, mas eu vou pesquisar sobre e vou mostrar pra vocês como é que usa cada produtinho que tá aqui dentro dessa blusa. Na Renner, eu comprei essa blusinha que é um cropped do Mickey, que eu achei ele muito bonitinha. Eu adoro esses tipos de croppeds assim, de manguinha e tal. E aí eu vi essa, achei muito fofa e resolvi comprar. E, gente, esse dia frio que eu tô esperando, neguinho vai congelar no Rio de Janeiro, né? Mas é mais fácil eu nunca usar isso do que o frio vir. Mentira, porque eu vou usar muito. Eu comprei esse roupão, que é a coisa mais linda, gente. Ele é um urso, ó. Aqui é um urso e aqui é um roupão, sabe? Ele é muito lindo. E, na verdade, eu sou uma pessoa muito friorenta mesmo. E toda vez que tá friozinho assim, eu gosto de ficar dentro de casa, trabalhando no meu computadorzinho, de roupão. Eu já uso o roupão que eu tenho, rosa de bolinha, exatamente pra isso, pra me esquentar do frio. E aí, quando eu vi esse, na verdade, quem viu foi o Ezequiel. Ezequiel, amor, olha isso. Na hora que eu olhei, gente, eu preciso. E eu peguei isso aqui e trouxe. Na verdade, eu fui na loja atrás de roupa de look do dia. E a pessoa sai com isso aqui, olha, que é look do dia mais fashion do que esse. E aí eu achei muito lindo e eu trouxe. Aí é um roupãozão, sabe? Bem quentinho, bem gostosinho pra me esquentar desse frio horroroso que faz, sabe? Porque pra mim, bateu um ventinho gelado, a pessoa já tá se tremendo de frio. Eu sou muito friorenta mesmo. Minha comprinha mais perfeita desse mês foi o meu iPhone 6 Plus. Ai, gente, eu tô apaixonada. Mil vezes apaixonada. Eu tinha um iPhone 5S e ele só tinha 16 GB. E com tantas atualizações e tals, ele foi ficando com pouquíssima memória. E toda vez que eu ia gravar vlog, eu tinha que ficar apagando alguns arquivos pra poder conseguir gravar todos os vlogs. E eu falei, não, eu preciso de um aparelho que tenha uma capacidade maior de memória. Eu preciso de mais memória, eu tô precisando. E aí eu falei, ah, vou trocar. Aí eu pensei de comprar o 6, o 6 normal, sabe, sem ser o 6 Plus. Falei, ah, vou comprar o 6 porque eu preciso de memória. Aí a Tati tinha acabado de comprar o 6 Plus e ela falou pra mim, amiga, já que você vai trocar, troca pelo Plus, porque o Plus tem algumas coisas melhores, por exemplo. Já que você vai gastar dinheiro trocando de telefone, que troque por um melhor. Porque o 6 é praticamente a mesma coisa que o 5S, né? Só muda, assim, a aparência dele. Agora, o Plus não. O Plus tem também o tamanho, que é bem maior. Tem a câmera, que é um pouco melhor. Tem a bateria, que dura mais. Então, ele tem algumas mínimas coisas melhores do que o 6. Então, ela falou assim, já que você vai gastar dinheiro, gasta algo com o melhor. E aí, eu fiquei analisando e meio assim, porque, ai, é muito grande, aquela coisa de é muito grande. E quando chegou na hora, eu fui e comprei o Plus, porque eu me apaixonei. E o fato dele ser grande é a melhor coisa, gente. Todo mundo julga o Plus por ele ser grande. E é a melhor coisa ele ser grande, porque você enxerga tudo grande. Você consegue responder melhor os e-mails, você consegue ver melhor as coisas. As fotos são super grandes. E eu não sei como eu vivi até há pouco tempo com o 5S tão pequenininho, tão... Sabe, hoje eu não consigo mais pegar um telefone pequeno. Eu acho que, sabe assim, quando passar a moda, porque tudo é moda, né? Quando meio que passar esse negócio de telefone grande e voltar pra um telefone pequeno, vai ser muito complicado pra mim, muito complicado mesmo, porque eu já me acostumei. Quando eu pego o telefone do Ezequiel, eu fico um pouco, ai, eu não consigo, sabe? Dói até a vista de tão pequenininho que é tudo. Enfim, essas foram as minhas comprinhas desse mês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no meu canal se você não é inscrito. Dá um likezinho aqui embaixo. Compartilhar no Facebook, assim, se de repente, sabe, sem querer você pegar o link e jogar no seu Facebook, eu não vou ligar. Eu vou ficar feliz da vida por você compartilhar e me ajudar na divulgação do meu canal. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Um mega beijo a todas. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Bye!